Fala quanto peso aí, tá? Perdi o canal. Vamos lá. Legzinho, né, pai? Te cria. Esse é a raiz, pai. O cara fica no chão aqui, ó. Se cair do chão, tu não passa. Aqui não quebra o banco, né, meu? Já sai direto no chão, que retão, assim, ó. Já fica aqui, ó. De cu pra cima, aqui, assim. Quebrado. Aqui o exercício entra pra cima. É difícil achar esse exercício desse aparelho, ó. Bota aí. Eu nunca vi. Você achava na academia um dia? Muito difícil. Olha o peso vermelho também. Você pega e foca no posterior. Eu nunca vi. Eu nunca vi isso aí. Curte, velho. Vai descer pra posterior. Você pega full, meu irmão. Porque tu mete aqui, ó. Olha só posterior pra também. Tu pega. Ah, meu irmão. Show de peso, velho. Reclama agora. Ih, bota o delicinho, velho. E o suador batendo. Suador batendo, pai. Mas... Tem um ventinho? Não, tem um ventinho de cria aqui, ó. É só o... Pera aí que eu vou fazer um ventinho perto natural aqui. Vai jogar embaixo na cara dele. Dá uma guspida na cara do louco. Vai, meu. Marcha. Aí. Já estamos no qual? Coisa de 5. Nossa, que é muito. Extensora. Hack machine. Agachamento. Certinho. Bota exercício pra... quadríceps que a gente faz, depois a gente vai fazer de 2 a 3 no posterior, de 2 a 3, dependendo de como tá o estado da pessoa, 2 só, aí depois a gente faz uma panturrilha e finaliza com passada, sem peso, sem nada, caminhando, pra dar aquela última enchida no músculo, ir pra casa, pedir um hambúrguer, um X, uma pizza, um açaí, X, pra recuperar o glicogênio do músculo. Você quer emagrecer, não vai fazer isso aí, né? Lógico que não. Quer emagrecer, tu não pode fazer essas coisas aí. Tu vai chegar em casa e vai comer teu frango com arroz. Ou teu whey protein com nossa tia de pão integral com mumu. Pra dar uma recuperada no glicogênio. Porque tem que ter a recuperada do glicogênio. Treino de perna, rapaziada. É louco? Quem que come, Mac? Tu come pão? Com mumu? Depois do treino? Só de frango. Sabe? Pois o frango é muito bom, né? Recuperação de glicogênio. Tem que ser um doce. Não, eu já comi um aceite. Dá-lhe um doce. Ô meu, que nem assim, ó, duas fatias de pão integral, pra tu que não, se tu quer, tipo, manter o BF baixo, de duas a três fatias de pão integral com mumu em todas elas. E a proteína pode ser o frango. Ou Nutella pra quem é rico. É, ou Nutella. E o frango tu pode manter com a proteína, se tu tiver whey proteína é melhor ainda, agora tu tem. Pode botar 25 gramas de whey proteína, precisa ser muito. Meu, tá tudo em inglês aquela coisa lá do México, não tô entendendo nada. Opa, ele é gringo, né? Cupom do Mr. Castro na Black School, ainda bem que ele lembrou, tá aqui na descrição. Tem ganha 10% de desconto. E o bagulho é gringo, pai, não é por nada. Ganha um brinde. Ganha brinde, rapaz. Oh, ganha brinde, pô. Quem ganha brinde? Agora vamos. Estamos em fevereiro, daqui a pouco começa minha preparação, começar meu off-season de verdade. Mas vocês vão ver, eu pai, nos palcos lá na vida. É o corpo, pô. Dente, baby! Palcos do Olímpia daqui uns 4 anos. Será que vai, mãe? Ah, se tiver um patrocínio de... Sem de 20 ser, mil. Não, e sem ser de suplemento. E dá uns GH aí. Já volta esse shape pro Olímpia. Vamos lá, marcha. Mais isqueiros. Tá pegando aí. Bundinha empinadinha. A gente tá na posterior de pernas, de cria, chifrezinho,
padrão FIFA, tá? Analise o japamorfo do Sul fazendo, pra vocês não fazerem errado, tá? Ai, dor na coluna, dor. Eu tô com a coluna toda errada, tô fazendo. Então tu pega e faz essa porra e não reclama. Ó, presta atenção, gurizada. Perna quase reta. Ah, nego vem aqui e faz esse bagulho dobrado assim, ó. Não, é outro exercício. Você quer estique? Você quer estique? Ó, vai lá, né? Esse é o estique, ó. Bora! Marcha com a minha perna tremendo. Bora! Ó. Posicionou aqui, ó. Parece VIP. Não me engano. Vou ser cancelado, perdi o canal. Ah, isso aí. Parece um viadinho. Deu até tapinha na bunda dele aí. Putão, vai, putão, aqui, ó. Dá um tapinha na bunda e faz amarra a blusa assim, o que que vão dizer? Aí, ó. Ó, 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 marcha. Ó. Segura o máximo. 5 segundos. Aí faz mais, tenta fazer mais 5. Você treina de camisetão, não bota uma segura regata. Lá embaixo. 5 segundos. E puxa 3. Ah, que não vai mais. Mas é essa é a noção. Um peso grande pra te fazer 4 repetição. 5. Dropa, faz mais 5, 6, 4. E faz ele mais. Eu venho na quarta placa. Aonde passar? Tá ruim de passar. Tá ruim de passar nessa porra. Esfregando o rabo, mano. E farinha nem pensar. Hã? Farinha nem pensar. Não, tu pode usar. Smart Fit mais gente. Vai. Pô, é só nesse suor que vai ganhar 2 mil de testa. Vai. Força. Foi isso o quê? Hã? 2 mil de testa. De testosterona. Isso no suor. Vai. O triplo terrestre tá agindo, né, tropa? Vai. Puxa. Na real, esse drop de um só não é nem drop. Aqui quatro também. Hã? Vai. Faz aquela jogada lá que eu te falei. 5 repetição. Segura em cima, tá ligado? 4, 5. 5 repetição. E segura embaixo pra ele meio que pra cima, no meio, tá ligado? Segura, segura, segura. Tudo mais em cima. Vai, tenta fazer 3 aí. O 3 é que se o cara faz, conseguir fazer 3, o cara tem que aumentar o peso. Isso aí a Globo não mostra, cara. Isso aí a Globo não mostra. Aí, show. Hã? Isso é um peso também. Aqui, rapaziada, o disco. Aqui, ó. Esse exercício aqui é muito gostoso. Né? Pega realmente a inserção. Quero saber, tá? A inserção do alongamento primordial da. Eu já vi cara falar que
isso aqui. Ah, amor. Tá gravando a panturrilha. Sério, cara. Fala. Porra. Ela para de gravar, dona. Ó. Ai, não faz o banquinho que vai pegar só isso aqui. Ah, meu. Ah, para. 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 Não acontece. Para de dar tapa nos outros. Vai incentivar, cara? Olha, te dar tapa em todo mundo. Fica carinho. Vem cá, mano, tem que ficar carinho aqui comigo. Eu sou o novo Mr. Sai, eu sou o Mr. Castro. Existe o Mr. Sai e eu sou o Mr. Castro. Vai, Mac. Depois tá liberado comer um hambúrguer, tá, pai? Dois. E um açaí. Cinco açaí. Açaí. Ele tem uma padaria. Ele tem uma lancheria, ele vende empada, ele tem tudo. Ah, é? Então ele vai ter que dar uns doces, uns coisas pra nós. Nunca deu uma empada pra mim. Não, eu já te falei, depois da temporada. Não, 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 queria agora, meu padre. Aí, pra deixar a padaria. Aí, tropinha, ó. Não, tropinha aqui não. Tropinha. Aqui, ó. Aí, rapaziada. Aí, pesada. Ultimamente tem um. Vai fazer um trapézio, vai dar pra polícia do lugar. Não faz isso aí na outra academia. Vai, vem descansa, cara. Vem descansa. Vai. Uau, meu, até vai. Chato, hein, cara. Ele ficou fazendo isso em mim em casa frequente. Fazendo um tapa na minha cabeça. Vai achar que eu bato em ti, cara. É, já vão te dando zap, perdeu o canal de novo. Já perdeu o canal umas três vezes assim, já hoje. Ó, eu faço assim, ó. Não, aqui, ó. Olha aqui, galera. Eu passei nela lá e pronto. Ele faz toda hora, toda hora. Tá morto? Será que molhou a camiseta? O outro ali já sentou já. Não aguenta ficar de pé. Tá, acho que tá amarelo já, tropa. Ô, meu, já era. Finalizamos treino. É isso aí. Quem pegou, pegou. Quem não pegou, pega no próximo vídeo. Valeu. E tu? Não tem muito o que falar. Bonzinho. E o garoto? Se tua camisa não sai assim do treino, não treinou. Se tu não sai assim, ó, do treino? Já deu umas 10 espremidas já. Aí, ó.